da boiada. A poeira é como o tempo, um véu, uma bandeira, tropa viajada. Foram indo lentamente, calmos e serenos, lenta caminhada. E sumiram lá na curva da vida, na curva da estrada. E depois dali pra frente não se tem notícias, não se sabe nada. Nada que dissesse algo de boi, de boiada, de peão, de estrada. Disse um viajante, história mal contada. Ninguém viu nem rastro, nem homem, nem nada. Isso foi há muito tempo. A tropa com seus lagos e peleiros, Ali dá uma olhada nos bezerros. assombradas, verdades juradas, dizem que sumiram e não existiram, ninguém sabe nada. Vai assim. Esse aqui pra abrir. A poeira é como o tempo, é uma bandeira, tropa viajada. As outras vacas estão pro lado de lá, estão no passo de lá, e eles estão do lado de cá. Aqui é a carcaça do unicórnio. Faz parte da história. E até hoje em dia, quando coisas assombradas, verdades juradas, dizem que sumiram, que não existiram. O pasto limpamos esses dias. Tá? O capim tomando tudo de novo. Graças a Deus. Céu lindo, nublado. As aves louvando o nome do Senhor. Ué. E aqui tá os cão guia. E a gente tá em procura dos dois bezerros. A bezerra e do bezerro. Já volto a gravar quando eu achar os dois. E ainda estamos à procura. Creio que eu vi, eu acho que o lombo dele ali em cima. Olha. O lombo dele ali pra cima, como essas jeremas aqui estão tomando a vista, não tá dando pra ver muito, mas eu acredito que foi ele ali. Vamos lá dar uma olhada. Eles parceiros, né, Mila? Vai assim, pode. Foi levando boi, rastro da boiada. A poeira é uma bandeira, tropa viajada. Embaracei aqui. Calmos e serenos, lenta caminhada.
até agora nada. Viu o lombo dele parecendo ali pra trás daquela jeremola. Dá uma olhada. Se eu achar, eu volto a gravar. Achei ali agora. Estavam deitados, por isso que eu não vi. Achei eles. Agora eu colocar, tocar eles lá. Lá de baixo. Estamos deixando eles isolados aqui nesse pasto, porque os outros estão no outro. Aí eles estão aqui nesse pasto, ó. Como ele tá aqui, tá na corda, ficou embaraçado. Eu vou desembaraçar ele aqui agora. Achei que tava embaraçado, mas a real tava não. Eu tinha embolado ali um pouco, mas ele esticou e logo saiu. Vamos lá, né? Tocar esses vizinhos ali pro... Eu vou cercar eles pra eles não entrarem. Aqui. Para. Eles descerem. Para. Coisas assombradas, verdades juradas, dizem que sumiram e não existia, ninguém sabe nada. Só dando uma olhada mesmo nos bezerros da tarde. Aqui vem os três. Pronto. E por hoje é só. Fique com Deus. Até mais tarde. A poeira é como o tempo, é uma bandeira, tropa viajada. Foram indo lentamente, calmos e serenos, lenta caminhar. Dias e meses seguindo e o destino fluindo e a gente indo embora. Isso tudo aconteceu e o fato que se deu faz parte da história. E até hoje em dia, quando junta a pensada, coisas assombradas, verdades juradas, dizem que sumiram, que não existiram, ninguém sabe nada.